E aí pessoal, eu sou Conrado Lima, esse é o Por Trás do Som. E eu estou aqui no Sesc Osasco com ninguém mais, ninguém menos do que Edgar Scandurra. E Edgar, tudo bem? Tudo bom, tudo ótimo. Edgar, como é que tá a expectativa pro show agora? Tá boa? Sempre é bom tocar, né? E o Sesc é um palco, sempre é um palco legal, agradável, um público bacana. E eu tô numa formação aqui, um trio, que é a minha formação favorita, então acho que vai ser bem bacana. Legal, essa turnê você tá tocando sempre com Power Trio? Como é que tá sendo? Não, a gente toca um power trio às vezes um quarteto com um dos Tangalas, que é um tecladista e guitarrista também, que participa. Mas ele é um cara que tem 1.500 bandas, então não é sempre que a gente pode contar com ele. Mas quando eu faço o trio eu gosto muito também, que é com o Daniel Scandurra e o Felipe Maia. A gente tem um entrosamento muito gostoso e trio é legal, né? Assim, é uma formação que todo mundo tem que se virar um pouco mais, tem que segurar mais a bronca e é um desafio que eu gosto. Pô, que legal. E eu queria perguntar dos seus instrumentos, cara. Eu vi que você usa uma Janine, queria que você podia mostrar um pouco das suas guitarras pra mim, pra gente? Essa aqui é uma Janine Supersonic, ela é um modelo razoavelmente novo, eu acho que ela é de 2005. Ela foi feita em cima de um modelo que eu tenho, numa guitarra que eu tenho, que é a minha primeira guitarra. E ela foi feita super fiel ao corpo dela. Eu pedi para fazer essa chavinha desse jeito como era a antiga, a primeira delas. A captação dela é Janine? É uma captação Janine, feita por dois luthiers que trabalham na Janine, dois garotões que montaram. Simula, o som é muito parecido com os captadores do finado Seu Vitório, que era o grande luthier que fez muitos captadores para Janine, os primeiros que eram até chamados de cristais, na época nem chamavam de captadores, né? Mas essa guitarra eu gosto muito da Supersonic Janine, é a minha opinião, uma das melhores guitarras do mundo. Essa é uma guitarra Parker, que é uma guitarra meio que tecnológica, ela tem um captador piezo aqui na ponte dela. E é um captador que simula um violão, não é exatamente um violão, não é aquela maravilha de um violão Gibson ou de outra marca, mas ele cumpre seu papel muito legal e também o som de guitarra dela é muito bom. Além de ser uma guitarra leve, né, que eu não sou tão garoto assim, então às vezes pesa um pouquinho essas Fender Stratocaster que eu usei minha vida inteira, né? Esse aqui é um Laney de 50 watts. Ele está com a marca escondida porque tem muitos programas de televisão que o pessoal encrenca com propaganda e tal. Então eu coloquei essa faixa, mas eu não tenho nenhuma vergonha, eu gosto muito do Laney. É um amplificador super britânico e o custo-benefício dele é excelente porque ele tem um super som e ele não é tão caro quanto os equivalentes, Marshall, Vox, né? Você sempre viaja com ele na estrada? Sempre que eu posso, eu viajo com ele, né? Sempre que eu posso. Hoje em dia tem tem bons amplificadores nos locais de show por aí. Então você vai, você pode dar para você uma certa confiança de que vai encontrar um bom amplificador. E os pedais, Edgar, você gosta de brincar bastante com os efeitos, como é que você faz aí nos shows? Olha, eu procuro seguir uma certa... uma pedaleira que tem os pedais básicos, com exceção do wah-wah, que é um pedal que eu uso muito, que não está aqui presente, porque eu preciso mandar numa revisão, porque eu tenho tenho dois wah-wahs que estão bem antiguinhos, né? Que eu gosto muito também do wah-wah, da pegada, mas eu uso aqui uma distorção. Essa é uma distorção, uma caixinha que quem fez foi um Rode que trabalhou comigo durante muito tempo, o Betinho, mas dentro dele é um fuzz face, é uma super distorção da Maestro, que é um pedal mais ou menos do final dos anos 60, começo dos 70, quebrou o pedal, a caixinha, e ele usou toda a parte elétrica dentro dessa caixa, né? O afinador é ótimo porque você não precisa ficar pagando aquele mico de ficar afinando horas e horas, que era uma coisa que acontecia muito nos anos 80, entre uma música e outra, ficar pedindo o lá e afinando na orelha, e isso não era assim 100% que você conseguia chegar à afinação, né? Essa aqui é uma distorção da Danamp, que é uma loja de pedais e instrumentos musicais aqui de São Paulo. Eles estão começando a fazer pedais e eu acho que tem um som muito bacana, porque ele dá um ganho aqui no som limpo da tua guitarra e aqui ele dá uma distorção. Então você tem os dois ligados, você tem um bom barulho, né? Aqui é um oitavador que vai tanto para o agudo como para baixo, para os graves. Ele duplica o som da acorde que você dá.
indo uma oitava acima ou abaixo, né? Então ele dá uma engrossada, às vezes ele ajuda muito a você fazer um fraseado junto com o baixo, então fica aquela pressão do grave, assim. Tem alguma música específica que você gosta de usar ele? Tem uma música chamada Dia Semana no Mês, que é uma música do Ira, que eu gosto de usar. Tem Você Não Precisa Me Amar, que é uma música minha, do meu último disco, também eu uso. E assim, os pedais estão no meu pé, assim, né? E às vezes eu uso, às vezes não uso. É uma coisa um pouco aleatória, porque eu gosto muito de improvisar também, né? Só que é um trêmulo, também da Namp, um trêmulo bem bacana. Eu uso um pouco, eu não uso tanto porque virou um pedal um pouco manjado e não só eu, mas todos os guitarristas têm. A distorção também mas aí cada um tem a sua pegada. Agora, esse pedal eu uso algumas vezes, assim, né? O delay, que é fundamental para, às vezes, quando você está num momento de muito entusiasmo nos seus improvisos e tal, o delay dá um plus, assim, dá uma continuidade naquela sonoridade, no som que você está fazendo, e isso é muito legal. Esse aqui é um pedal que simula uma cítara, que ele é bem curioso, bem divertido, tem vários presets, tem sons que você pode equalizar, você pode programar, né, os timbres. Ele é muito legal, ele também está aí, assim, eu uso numa música e depois posso tocar no outro show e não usar, e de repente tem uma música que eu nunca usei, eu dou uma pisadinha lá para ver qual que fica, e geralmente dá certo quando você está num som assim que tá tudo a seu favor, parece que as coisas dão certo, né? Esse aqui é um Talkbox, que é um pedal muito antigo, que ficou muito famoso nos anos 70, no comando do Peter Frampton. Ele teve um grande sucesso chamado Should Baby Gonna Leave You. Não, essa é Led Zeppelin. Enfim, tem uma música lá dele que é muito legal. E depois disso ele foi muito usado na música eletrônica também. E eu tenho um projeto paralelo aos meus projetos todos, que é o Benzina. Então eu comecei usando o Talkbox no Benzina para simular um outro pedal, um outro efeito da música eletrônica que o Kraftwerk usava muito, chama vocoder, né? E esse aqui é um simulador que eu percebo que hoje em dia teve um resgate dos caras da música eletrônica indo para ele novamente. Se o pessoal for dar uma busca na internet, no YouTube, põe Stevie Wonder Talkbox, ainda bem que está todo mundo sentado nessa hora, porque o cara destrói, é fantástico. Mais ou menos isso. Eu tenho aqui um resquício do Benzina, que é um Groovebox da Holland, que é um 505. Tem uns sons de bateria internos, tem vários teclados aqui, então eu vou criando as músicas, vou salvando cada banco, aí tem uma música feita. Eu dou o play, e aí as músicas, na verdade, elas estão como se fossem patterns, né? São partes. E aí eu fico, de acordo com a música, eu mudo do pattern número 152, no caso, para o 153 e para o 154. E isso é como se fosse uma continuação de uma música, né? Isso é uma coisa que eu fiz muito influenciado pelos DJs, que ficavam sempre olhando para suas picapes e tocando os discos. Eu ficava olhando para minhas máquinas, preparando as músicas também, né? Acertava o BPM, que você tem um BPM bem visível, quer dizer, a batida. Você acertava a batida de uma música com a próxima música que você ia tocar. E assim você conseguia fazer um show, às vezes, de 40, 50, 60 minutos, 1 hora, 2 horas, sem parar um segundo sequer, né? Só mixando uma música na outra. Tá lá. Eu vi que tem uma parte do seu show que você está colocando alguns presets eletrônicos junto com o Power Trio, tá bem interessante, né? Como é que veio essa ideia? Então, acho que tinha uma época que era uma coisa que eu conseguia segmentar muito os meus trabalhos, sabe? Tinha um projeto de criança, tinha o projeto eletrônico, tinha um rock and roll com Ira, ou com minhas músicas, meus discos solos, e o Benzina e tudo, e parecia que eram várias coisas, né? São realmente várias coisas, mas tudo passam pela minha composição, pela minha criação. Então eu estou tentando fazer agora um show, somente nessa formação de trio assim, onde eu possa realmente mostrar todas essas viagens mesmo musicais que eu tenho, sabe? Tanto das músicas como da música mais pop, da música mais canção, né? A música mais romântica, a música mais agressiva, a mais louca, a mais eletrônica, a mais instrumental. Acho que isso dá um apanhado bem legal, acho que para o público, assim, fica um jeito legal também de tocar. Dá para passear, ir lá para trás, para o passado, pensar no futuro, apontar coisas inéditas, e isso é bem agradável.
Muito legal, Edgar. Queria te agradecer aí, obrigado mesmo. Foi um prazer conversar com você, mostrar seus equipamentos. Muitas graças. Obrigado. Eu sou Conrado Lima, esse foi Por Trás do Som com o Edgar Scandurra e valeu, é isso aí.